somos a turma da floresta. Se tiver um problema, puxe a alavanca, a fumaça sinaliza e chegaremos num piscar de olhos. Turma da Floresta ao resgate. O Tesouro do Velho Jim, parte 2. Capitão Barba Suja, nova tripulação se apresentando. Pois é. O que exatamente vocês fazem? Conheço um monte de músicas, canto do anoitecer ao amanhecer, canções que fazem o marinheiro chorar, canções que ajudam a adormecer. Você vai para a proa, meus homens vão remar ao som de sua música. Não podem se apressar, já estão terminando de carregar os mantimentos e vão dar o fora. O que tem naquele barril? Suco de sardinha, a bebida preferida dos piratas. Restou pouco? Pensei que nem mais existisse. Atalha, tenha cuidado com o barril de suco de sardinha. Pode ser o último da floresta. Se perder uma única gota, você vira isca de tubarão. Ali está o mapa, Bob. Você mantém o capitão ocupado enquanto eu pego de volta. O que eu digo pra ele? Bom, se ele lhe fizer uma pergunta, basta responder sim, sim, capitão, e ficará bem. Sim, capitão. Sim, capitão. Sim, capitão. Agora, onde estávamos? O que pode fazer a bordo de um navio, bola de lama? Ser capitão? O quê? Quer ser capitão? Tem apenas um capitão aqui, e esse sou eu, entendeu? Quem discordar vai virar comida de tubarão. Ele disse capitão. Capitão para nós significa chefe, chefe de cozinha. Fico feliz em ouvir isso. O último cozinheiro que tivemos. A comida tinha gosto de papelão. Então ele foi para o mar. Bom, nós arrasamos na cozinha. Perfeito! Agora, quero que preparem a melhor festa pirata que já tivemos nesse navio. Ou então... levantar a âncora! Temos um tesouro para encontrar. O que é agora? Não me diga que estão indo com eles. Você canta! Yo ho ho, para o tesouro eu vou. Yo ho ho, para o tesouro vamos. Piratas e fortes somos, porque nós remamos. Vão assim, estão bem, não muito devagar, remando por inteiro da cabeça ao pé. Tá bom, eu vejo uma praia que sei qual é. Piratas maus levaram amigo sapo e amigo porco. Isso é complicado, temos que segui-los. Não temos o mapa, não sabemos aonde estão indo. Eles estão indo em direção oeste, mas há dezenas de ilhas nessa direção. Pro oeste, rumar onde o sol vai descansar. Na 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 na. O que está cantando, Suzy? Gilbert me fez lembrar da música especial de pirata que meu pai sempre cantava pra mim quando eu era uma garotinha. Mas eu esqueci a metade da letra. Tenta lembrar, Suzy. Podia realmente ajudar. Acho que me lembro. Não lembro. Peraí, agora lembrei. Pro oeste, rumar onde o sol vai descansar. O timão segurar e a espada empunhar. Depois dos penhascos tem um tesouro especial. A vida dos piratas é legal. É isso aí! Penhascos em granito branco para o oeste. E isso pode significar uma ilha. Ilha do Dragão Amarelo. Muito bem, amigos. Ao trabalho, temos que alcançar os piratas. Mas esse plano não vai funcionar. A vela é muito grande e o casco é muito plano. E isso não é um leme. Suzy, você sabe o que é um barco? Claro que eu sei, eu sou uma pirata. Esqueceu? Certo, veja só. Isso não é um barco. Ilha do Dragão Amarelo. Por que a chamam de Dragão Amarelo, capitão? Porque, de acordo com a lenda pescadinha, é guardada por um terrível dragão amarelo. Amarelo? Sim, amarelo. Ladrão! Ladrão! Ladrão!
Ah, o navio tremeu. Está tentando roubar nosso suco de sardinha. Só um pouquinho para cozinhar. 2 gotas. Para dar um toque no tempero. Tudo bem, tudo bem. Não precisa ficar nervoso assim. Vamos fazer mais um pouco de suco de sardinha. Qual a receita? Algo inútil. Suco de sardinha é um mistério. Ninguém sabe a receita exata, entendeu? Patife. Entendi. Dá pra fechar a boca que eu tô sentindo o cheiro do almoço de 3 semanas. Capitão! Os recifes! Você deveria ter nos dito antes, guia. Homens apostos todos! Sim. Só conseguiríamos passar por esses recifes por ali. Matraca! Timão a bordo! Pisar pela principal! Patrícia, você cuida do mapa da Suzy. Vamos dar a volta no arco e pegar os piratas distraídos e trazer nossos amigos de volta. Boa sorte. Obrigada! Meu mapa! Bola de canhão, pega o mapa! Bola de pelo voadora? Pronto para a decolagem? Eu não tô vendo nada! Vem aqui, você! Você apagou meu mapa! Você vai devolver! Patrícia! Vocês a chamaram de Patrícia? Devem conhecê-la. Fazem parte da gangue do listrado? Não. Dissemos Patrícia, porque de onde viemos, Patrícia significa maldição. Ele tá certo. Patrícia, esse morcego apagou o mapa. Patrícia e Patrícia de novo, ora! Ali, pessoal! O dragão amarelo! Fujam da ira do dragão amarelo! Ninguém pode se aproximar dessa ilha! Fujam! Fujam daqui! Um dragãozinho não vai nos impedir de resgatar nossos amigos. Vamos lá! E de qualquer forma, temos a filha do velho Jim conosco. Tudo vai ficar bem, certo, Suzy? Você é uma profissional. Na verdade, Júnior, tenho que confessar uma coisa. Eu não sou... Ao embarque, Banzai! Turma da Floresta e a pirata Suzy ao resgate. Suzy! Suzy! Você conhece? O listrado está mantendo o dragão ocupado. Tempo pra gente passar. Matraca, mexa-se! Suzy! Espoleta! Suzy! Eu acho que nós vamos bater, Morris! Não, eu vou tentar pousar essa coisa. Acho que eu estava errado. Vamos bater. Ai! Lá é um penhasco das almas perdidas. Passando por lá, encontraremos o dente da baleia. Mas deve haver um X indicando onde está o tesouro nesse mapa. Onde está o X? Escutem, seus brutos. Eu não sou seu caderno de desenho. E eu gostaria de lavar o meu rosto. Hora de questão. Você é o meu mapa agora. Nada de se lavar. Muito bem. Homens, vamos pelejar. Matraca! A bordo. Sim, meu capitão! Patrícia! Matraca! Seu idiota! Você guia como uma baleia encalhada! Patrícia e mais Patrícia! Mas eu não fiz nada de errado.
Então Patrícia é o seu nome, não é? Começa a pensar que alguns sapos estão me fazendo de idiota. Não, eu nunca vi. Patrícia, menina, menos. Diga a ele que não te conhecemos. Lascou. Acorde, João Morris. O quê? Nós somos prisioneiros? Isso mesmo, Morris. E ainda nos tornamos o ingrediente de um bolo gigante. Miguel acha bolo de Miguel gostoso. Inaceitável. Não me diga que vão nos comer. Não se preocupa não, Morris. Não vão nos devorar. Só vamos ser servidos como lanche para um dragão.